Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos à nossa primeira aula do nosso Empurrão para os Tribunais. Vocês aí do Brasil inteiro assistindo a gente, vocês que querem prestar concurso para os TREs, para o TRF, para os TRTs que estão em aberto, todo mundo se preparando aí. As nossas aulas começam hoje e nós teremos aulas ao vivo, sempre no mesmo horário de 19 horas. Segunda-feira, terça-feira e quarta-feira, daqui de hoje, dia 12, até 16 de março, galera, inteiramente gratuito. Segunda, terça e quarta, a partir das 19 horas, nós teremos aulas gratuitas ao vivo. E na quinta-feira, nós teremos três monitorias, onde nós vamos fazer com vocês os exercícios das bancas, que vão ser as bancas realizadoras desses concursos. Então, Consulplan, FCC e tudo mais. E essas questões vão dizer sobre os temas que vocês terão assistido naquelas aulas. Então, por exemplo, hoje a gente vai ter uma aula incrível de Direito Administrativo com o professor Luiz. E na quinta-feira a gente vai ter monitoria desse assunto também. Amanhã a gente tem uma aula de Direito do Trabalho com o professor Leandro Antunes. Na quinta-feira a gente vai ter monitoria também de Direito do Trabalho, batendo questões dessas bancas com vocês. E na quarta-feira, aula de Processo Civil com o professor Alexandre Flecha. Mais uma vez, quinta-feira a gente também vai ter exercício sobre isso, tudo bem? Lembre-se, isso é gratuito, mas se você quiser assistir todas essas aulas ao vivo depois, e se vocês quiserem adquirir o nosso curso, um pacote incrível, olha só o precinho, mensal de R$142 e o anual, ou seja, se vocês comprarem o nosso curso anual, que vale, como vocês já sabem, 12 meses, até o final desse ano, super promoção de fim de ano, gente, 12 vezes de R$69,90. Dá mais ou menos uns R$800 aí para vocês se prepararem o ano que vem inteirinho. E olha só, tem muita aula legal, muito mais conteúdo do que vocês podem imaginar. Entra lá no site, adquiram, conheçam, nosso curso é muito legal. A gente tem caderno de exercícios, plano de estudos, resumos, muito material legal para vocês. E o esquema, como vocês já devem saber, é tipo um Netflix jurídico. Vocês podem assistir os vídeos que vocês quiserem, quantas vezes vocês quiserem. Então não se esqueçam, R$142 mensal ou 12 vezes de R$69,90 até o final desse ano. Então adquiram, tenho certeza que vai ser uma preparação incrível para vocês. Então agora eu te apresentar para vocês o professor Luiz. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Bola de Direito Administrativo, a gente se vê quinta. Beijo, pessoal. Minha deixa. Vai lá. Valeu, Natália. Obrigado. Olá, meus caros. Prazer em revê-los. Aqueles que não me conhecem, sou o professor Luiz. Nós vamos trabalhar o direito administrativo no encontro de hoje. Lembro o que a Natália falou, ok? O Master Juris está com uma promoção, vai só até o final de dezembro. Janeiro tem preço novo, ok? E a assinatura anual está em R$ 838,00, 12 parcelas de R$ 69,90. Quer dizer, tá bom demais. E para você poder ver tudo que tem no site, pô, o preço tá bem camarada, hein? Agora, digo sempre, para você que é desconfiado de aulas ao vivo e tal, né? Olha aqui, faz uma inscrição mensal, R$ 142,00. Você vai passear pelo site, vai se divertir, avaliar, vai fazer o que você quiser, quantas vezes você quiser, por R$ 142,00, ok? Gostou? Assina o anual, ok? Tem tempo? Faz o curso inteiro em um mês por R$ 142,00. Olha que beleza, ok? Então, veja a qualidade dos nossos professores. Isso é que é importante em qualquer curso, ok? Veja a estrutura que a gente está oferecendo de aula para vocês. Tenho certeza que vão gostar do Master Juris, certo? Muito bem. No encontro de hoje, nós vamos falar sobre a extinção do ato administrativo. Tema de todo e qualquer concurso público, inclusive expresso no nosso programa para o Tribunal Regional Federal aqui da 2ª Região, tanto analista quanto técnico, ok? E o tema extinção do ato administrativo, basicamente, te oferece dois assuntos, revogação e anulação. É isso. Estudar extinção do ato é revogação e anulação. Quer a prova disso? Um artigo legal que versa sobre o tema só fala dessas duas, revogação e anulação. O artigo é encontrado naquela lei de processo administrativo 9784 de 99, que aliás está no programa tanto de analista
quanto de técnico. 9784 de 99 é uma lei que regula o processo administrativo. E vamos lá, o processo administrativo é formado de atos administrativos, pô. Então é inevitável a aula de processo administrativo, perdão, a lei de processo administrativo é inevitável falar de ato, já que o processo é uma sequência de atos, ok? E nesta lei, ó, já matando as duas coisas numa tacada só, o artigo 53 fala assim: a administração deve anular seus próprios atos quando eivados de vício de legalidade e pode revogá-los por motivo de conveniência ou oportunidade, respeitados os direitos adquiridos. Então, a lei que vem regulamentando a extinção do ato administrativo elenca a figura da anulação e a figura da revogação. Acabou. Não tem mais nada. Agora, olha o problema, que aliás eu vou começar chamando atenção para isso. O problema é o seguinte: os nossos concursos públicos ficaram entregues a instituições. As instituições que fazem concurso público fazem bons concursos públicos, ok? Claro que pisam na bola aqui, acolá, isso acontece com qualquer um, ok? Professor também pisa na bola, paciência, faz parte. Então, não estou aqui falando mal das instituições, pelo menos genericamente, mas há um fato. Quando você cria uma empresa para fazer questão de concurso, você já vai fazendo sua banca de questões, né? Você vai guardando questões, vai guardar. Tem uma hora que não tem mais o que perguntar sobre o assunto. Já perguntou tudo e mais alguma coisa. E você não quer repetir a questão. Então, o que acontece? De tanto perguntarem, porque cai pra caramba, extinção do ato administrativo, de tanto perguntarem revogação e anulação, essas bancas começaram a procurar variações. E começaram a botar chifre em cabeça de cavalo. Porque não tem variação, meu amigo. Ou é revogação ou é anulação. Acabou. Mas, infelizmente, começou a aparecer também por aí certas literaturas questionáveis, onde o autor inventa nome, meu irmão. Inventa variações de revogação e anulação. E essas variações chamam a atenção dessas instituições. Olha aí. Opa, mais uma coisa para perguntar. E a instituição não para para perguntar, mas vem cá, isso existe? Você está bem, olha, está aqui no livro tal, mas quem é esse cara? Essa que é a questão. Os caras não estão nem aí, meu irmão. É questão nova, manda para cá. Desesperados. Então, muita atenção. É claro que na aula de hoje a gente vai trabalhar revogação e anulação, porque é o que tem. Inclusive, provado isso aí, citando a lei de processo administrativo. Perfeito? Mas eu gostaria de chamar a sua atenção para três denominações, três outras formas de extinção do ato administrativo que estão chamando a atenção. Estão começando a despertar a atenção de examinadores. No meu entender, nenhuma das três existe. Eu vou até, inclusive, pontuar claramente, quando eu falar em cada uma delas, se é revogação, se é anulação a melhor solução para elas. Ok? Então vamos começar logo com essas três variações questionáveis. Depois a gente cai em revogação e anulação. Olha o nosso primeiro slide que separamos para o encontro de hoje. Extinção do ato administrativo. Existem várias formas, olha aí. Formas que fogem à regra. Formas que fogem à regra. Vamos lá. Primeira, a cassação. Cassação se dá por uma ilegalidade, opa, tem um R ali perdido, ilegalidade cometida pelo cidadão. Ilegalidade cometida pelo cidadão. Então, para, volta aqui. Olha só, ilegalidade. Te lembra o quê? Anulação. Cassação nada mais é do que anulação. Acabou, só isso. Só que alguém começou a dizer assim: quando a ilegalidade é realizada pelo servidor público, eu falo anulação. Quando a ilegalidade é cometida pelo cidadão, aí eu falo cassação. Cassação expropriatória. Aí, é isso. Aliás, tiro expropriatório. É uma outra variação, peço perdão. Cassação. Há uma ilegalidade. Ok? Você vai lá e retira o ato administrativo. Mas quem cometeu a ilegalidade? Foi o cidadão. Ok? Um bom exemplo. Te dou um alvará de licença para construir 10 andares. Passa o fiscal, você já está no 11º. Olha aí. Você cometeu ilegalidade. A ilegalidade é tua. Então, eu não vou falar anulação. Eu vou falar cassação. Pelo amor de Deus, né? Dá na mesma.
quer que quem tenha cometido ou não o vício, é vício de legalidade, é anulação. Mas fica atento, tá? Cassação como variação da anulação, ilegalidade cometida pelo cidadão. Volta lá no slide. Segunda figura que eu chamaria a atenção, a caducidade. É aquela onde lei posterior impede seus efeitos. Então, a caducidade está no contexto de um ato administrativo que perde o suporte legal de sua existência. Ou aparece uma lei que proíbe a sua existência. Então, um bom exemplo, eu te dou uma permissão de uso, ato administrativo de permissão de uso para você usar um bem público. Vem uma lei e proíbe que particulares usem aquele bem público. Olha aí. Esse ato de permissão caducou. Ele está contra uma nova lei. Tudo bem. Olha, eu sempre ouvi falar caducidade em relação a contrato. Isso tem. Caducidade em contrato. Em ato, nunca ouvi falar. Não tem lei que dá suporte a isso. É uma posição doutrinária. O ato está contra a lei, o ato é ilegal. Concordam? Ilegal, ilegal, anulação. Anula essa porcaria, porque não tem mais suporte legal. Acabou, pô. Mas resolveram chamar isso de caducidade. O ato perde o suporte legal que lhe dava existência. E olha, seja lá o que for, tá? Revogação da lei, lei nova, declaração de inconstitucionalidade, seja lá qual for o fator, a lei que lhe dava suporte desaparece. Ok? Muito bem, volta lá no slide para a gente fechar. Contraposição. Isso é uma colocação de Celso Antônio Bandeira de Melo. Um ato se contrapõe a outro. E apesar dessa ter pedigree, né? Celso Antônio Bandeira de Melo é o nosso rei, né? Celso Antônio Bandeira de Melo não tem nada melhor no direito público do que esse grande autor de direito administrativo. E data vênia eu não concordo, acho que isso não existe. Tá? A ideia do Celso Antônio, por exemplo, dado pelo autor, exoneração de servidor, matéria nossa, hein? Cai nessa prova, servidor, exoneração se contrapõe à nomeação, concorda? Claro, pô. Nomeação eu venho, exoneração eu vou. Mas eu pergunto, para fazer a exoneração, eu tenho que anular a nomeação? Não, porque a nomeação se esgotou. Então eu não estou desfazendo ato nenhum, esse aqui é o X da questão, isso não existe, pô. Isso não existe. Tudo bem que ela está em contraposição, mas não está gerando extinção de ato nenhum. Quando eu fui nomeado e ingressei nos órgãos públicos, resolvi o problema. Olha aqui, não tem mais o que falar em nomeação, ela já se esgotou em si. Não tem extinção de ato aí, mas amém. Ok? E o pior, depois ouvi falar que caiu numa prova por aí, joga lá os slides. E alguém queria copiar o Celso Antônio, e olha o que ele botou lá, derrubada. Ok? Quer dizer, a derrubada nada mais é do que a contraposição que por si só já não existe. Essa é sensacional, né? Então olha aqui, a contraposição, no meu entender, é claro, não existe. Aí você quer copiar o Celso Antônio e não quer assumir que copiou o Celso Antônio. Aí muda o nome para derrubada. Quer dizer, brincadeira, né? Um outro nome para uma coisa que não existe. Pô, dá vontade de jogar toalha de vez em quando. Mas esse é o universo de concurso público. Respira fundo e vai em frente. Porque uma hora, a sua hora vai chegar, ok? Concurso público, não é isso? É aquela sequência, o negócio é rumo, não perder o rumo. A tua hora vai chegar e vai chegar no concurso mais inusitado que você jamais pensou em fazer, ok? E se passar, vai, deixa de ser besta, vai. Mesmo não gostando do lugar, vai. Depois você continua estudando, de repente passa até a gostar e nunca mais faz concurso, ok? Essa é a nossa sina, tá? Então a gente sabe que temos questões que são absurdas. Sabe que em certa prova tem que marcar o errado, para errar junto com o gabarito, né? E você já passou por isso com certeza, pô. Ok? Então, fazer o quê? Fica atento aí em cassação, caducidade e contraposição, ou, horrorosamente falando, derrubada. Brincadeira, né? Primeira vez que me perguntaram, você o que é derrubada? Olha, é o que você está fazendo agora, você está me derrubando, ok? Porque eu nunca ouvi falar isso na minha vida, ok? Respondo logo assim, eu já perdi, né? O receio, ok? De falar, não sei, já perdi. Fiz 50, 50 anos, já não tem mais esse problema, ok? Passou, passou. O que é isso? Nunca ouvi falar, ok? Vamos aprender aí o que é isso? O que é isso? Aí quando você me explica, você fala assim, ah, é isso? Pelo amor de Deus, né? Aí começa a falar mal também, né? Mas cuidado, depois de 50 eu comecei a falar muito mal, né? Não sei se eu estou ficando velho, né? Mas enfim, vamos lá. Então, vencemos essa parte. Vamos passar a analisar, então, o que interessa. Revogação,
e anulação como formas de extinção do ato administrativo. Ok? Meu primeiro slide sobre o tema é quando cabe uma ou quando cabe a outra. Olha lá. Principais formas, né, de extinção do ato, revogação e anulação são aquelas que nós temos que estudar. Ok? E vejam, estou colocando revogação para reavaliação de mérito. E colocando anulação para vício de legalidade. E exatamente isso que as duas figuras se prestam. Olha aqui, falou em ilegalidade, falou em anulação. Guardem isso. Ilegal, anula. Revogação não tem nada a ver com ilegalidade. Nada, nada. O ato é lícito. O ato administrativo que é revogado é lícito. Ok? O problema desse ato é que ele se tornou inconveniente, inoportuno. Não interessa mais ao interesse público. Então eu vou lá e revogo. Por isso que eu falo que é reavaliação de mérito. Trata-se de um ato discricionário, perfeito? Vou reavaliar o mérito do ato administrativo. Vamos confirmar isso? Olha aqui, gostaria de trazer, antes da leitura novamente, do 53 da 9784 de 99, eu gostaria de ler uma súmula do Supremo Tribunal Federal. Tem várias súmulas sobre o assunto, tá? A mais famosa é a súmula 473. Antiga, hein? Olha o que fala a súmula 473. A administração pode anular seus próprios atos, quando eivados de vícios que os tornam ilegais, porque deles não se originam direitos. Ponto e vírgula. Ou revogá-los por motivo de conveniência ou oportunidade. Por isso que eu falo que revogação é ato discricionário. Respeitados os direitos adquiridos e ressalvado, em todos os casos, a apreciação judicial. Ora, então, confirmou. Anulo o que é ilegal, anulo o que tem vício de legalidade e revogo o que é lícito. Porque o que me leva a revogar é conveniência e oportunidade. Ontem foi conveniente, oportuno, lhe dar um ato administrativo discricionário. Vamos insistir no exemplo, uma permissão de uso. Olha aí, uma faculdade. Então vou te dar um exemplo mais interessante ainda. Estão lembrados antigamente na Barra da Tijuca, que você não tinha ainda a orla padronizada, e quando você ia à praia lá no fim do mundo e tal, tinha um trailer. É, aquele trailer de salubridade questionável, ok? Meio sujinho, mas não tinha para onde correr, meu irmão. A praia lá longe, sem nada por perto, tinha que se sujeitar a comer o que o trailer vendia. Aí veio um prefeito, foi o Marcelo Alencar, já falecido, e falou o seguinte: vamos padronizar a orla marítima da Barra? Vamos. Olha, não é mais conveniente, oportuno, deixar aqueles trailers lá, meu irmão. Agora eu vou botar quiosque padronizado. Faz o que então, prefeito? Revoga a permissão de uso que eles têm. Ato discricionário pode ser reavaliado. Por isso a lição do Diogo Figueiredo. Joga lá no slide, olha lá. Revogação é reavaliação de mérito. Estou reavaliando o mérito dessa decisão, ok? E não é mais interessante, não é mais conveniente, oportuno, manter aqueles trailers lá na Barra. Agora vai ser quiosque padronizado. Perceberam? A diferença é total, é gritante. Por isso que ou é vício de legalidade ou é reavaliação de mérito. Vamos ler de novo o 53 da Lei Federal 9784 de 99? Confirma a súmula 473. A administração deve anular seus próprios atos quando eivados de vício de legalidade e pode revogá-los por motivo de conveniência ou oportunidade, respeitados os direitos adquiridos. Olha aí, basicamente a mesma coisa. Anulo por vício de legalidade, revogo por reavaliação de mérito, conveniência e oportunidade. Ok? Podemos avançar? O que foi? A diferença? Tá ligado, hein? Gostei, gostei. Olha aí, você que não se tocou, hein? Fica atento. Olha aqui. Tem uma sutil diferença entre a redação da súmula 473
e do artigo 53, em relação à anulação. Vejam que a súmula 473 fala pode anular. Percebam que o artigo legal fala deve anular. É radical, nesse particular, a distinção. Só isso, meu amigo, só isso. Mas é radical. É pouco, mas é radical. Poder é uma coisa, dever é outra. E aí, quem tem razão, a súmula ou a lei? Bom, num Estado democrático de direito, eu sei que o nosso atualmente está muito bagunçado, né? Mas num Estado democrático de direito, claro que eu fico com a lei, pô. A lei vai prevalecer sobre uma súmula, até que ela venha a ser declarada inconstitucional ou algo parecido. Vou ficar com a lei. E a lei fala deve. E eu acho que é deve, tá? Então, atenção, isso não é muito convencional, porque são poucos autores que trabalham isso. Talvez, eu acho que o único que aprofundou isso foi José dos Santos Carvalho Filho, Manual de Direito Administrativo, nosso grande Carvalhinho, ok? Olha aqui, a regra é dever anular. Viva o princípio da legalidade. Se o direito público tem o princípio da legalidade, eu só posso conviver com ato lícito. Se eu estou diante de uma ilegalidade, eu devo anular. Acabou. Essa é a regra. Mas então por que a súmula fala 473? Existe uma certa resistência em falar deve anular? Porque existe um instituto que a gente fecha o estudo do ato administrativo trabalhando esse instituto, chamado convalidação. Que, aliás, está no programa também, né? Aqui no Rio a gente fala sanatória, sinônimo, tá bom? Convalidação ou sanatória. Então, quando eu estou diante de um ato ilegal, dependendo do ponto de vista, você pode achar, acho errado, mas você pode achar que a convalidação é alternativa à anulação. E se é alternativa à anulação, eu tenho dois caminhos a seguir, concorda? Estou diante de um ato ilegal, ou eu anulo, ou eu salvo fazendo a convalidação. Ato vinculado tem dois caminhos a seguir? Ato vinculado tem alternativa? Não tem. Não tem alternativa. Ato vinculado é só fazer uma coisa. É o deve. Deve anular. Do artigo 53. Perceberam? Então essa é a questão. As pessoas ficam com receio de trabalhar isso na anulação. Por isso, olha aqui. Afirmo. E peço para tomar cuidado. Mas afirmo, natureza jurídica da anulação, ato vinculado. Ato vinculado, pô. Em respeito ao princípio da legalidade. Vai ter gente chiando, porque eu tenho alternativa da sanatória, professor. Eu tenho dois caminhos a seguir, como é que isso é ato vinculado? Porque sanatória não é alternativa. Sanatória é exceção. Então, toda regra tem exceção, meu irmão. A anulação, regra, ato vinculado. Aliás, está aqui, artigo 53 da lei. Que é a prova disso? Sanatória é exceção. Também está aqui. Olha que interessante, hein? A lei que fala deve, reconhece a sanatória. Olha que legal. Na mesma lei, olha aqui. 53 começa, pressão, deve anular. Agora olha o 55. Em decisão, na qual se evidencie, não acarretarem lesão ao interesse público nem prejuízo a terceiros, os atos que apresentarem defeitos sanáveis poderão ser convalidados pela própria administração. Olha aí. Então, ou a lei é muito incoerente, o que acontece, o nosso legislador não sabe o que escreve, ok? Ou a regra está no 53, a exceção está no 55, que é o que eu prefiro ver, ok? Por isso eu insisto, joga lá no slide, a revogação é reavaliação de mérito, por isso a revogação é ato discricionário. A anulação é vício de legalidade, então o ato é vinculado, porque eu devo respeito ao princípio da legalidade. Se temos exceção, exceção é exceção e, no meu entender, realmente ele existe e é a figura da sanatória, ok? Não vou falar mais de sanatória, ok? Olha aqui, sanatória não é extinção do ato, tá? Sanatória é um outro instituto que a gente vê na sequência. É um estudo a ser feito, hein? Porque está lá no programa. Anulação, revogação e a sanatória finalizando a extinção, o estudo do ato administrativo, ok? Então, olha aqui, matamos a primeira informação. Qual o objeto e qual a natureza jurídica, hein? Tanto da revogação quanto da anulação. Qual é o objeto da revogação? Ato lícito. Qual é a natureza jurídica da revogação? Ato discricionário, que é conveniência e oportunidade. Ok? Qual é o objeto da anulação?
objeto da anulação? Vício de legalidade, ato administrativo ilícito. E qual a natureza jurídica da anulação? Ato vinculado, porque eu devo respeito ao princípio da legalidade. Ok? Pegou? Isso é muito importante, ok? Enxergando a sanatória como exceção, posso sim afirmar que a anulação deve ser feita e é ato vinculado. Perfeito? Insistindo aqui no objeto da anulação, queria deixar bem claro isso. A da revogação, né? Revogação é reavaliação de mérito. Revogação é reavaliação de mérito. Vamos lá. O que é o mérito do ato administrativo discricionário? Basta falar do ato administrativo, que obviamente eu estou me referindo ao discricionário ao falar em mérito. Por quê? E é isso que eu quero deixar claro. Mérito, um conceito basilar que todo mundo trabalha. Mérito é a conveniência e oportunidade do administrador. Então, mérito está intimamente ligada a ato discricionário. Perfeito. Por isso, queria destacar o seguinte. Tem mérito em ato vinculado? Boa pergunta, né? Tem mérito em ato vinculado? Não, peraí, professor. Ato vinculado é aquele que eu só tenho um caminho a seguir, que o legislador já decidiu tudo, não é isso? É isso. Tem mérito aqui? Não. Aqui não tem mérito. Só tem mérito em ato discricionário. Então, peraí, onde é que o senhor quer chegar com isso? Eu quero chegar na seguinte colocação. Só se revoga ato discricionário. Ih, professor, como é que é? Olha aqui, eu falei há pouco que a natureza jurídica da revogação é de ato discricionário. Agora estou dizendo que eu só revogo outro ato discricionário. Em outras palavras, não se revoga ato vinculado. Como isso é explorado em concurso? Mas por que eu não revogo ato vinculado? Porque não tem mérito em ato vinculado para ser reavaliado, percebeu? Mérito é conveniência e oportunidade. Isso só tem no ato discricionário. Então, não tem nada no ato vinculado para ser reavaliado, para ser revogado. Ato vinculado se anula. Tudo bem, concordo. Ato vinculado se anula, mas não se revoga. Porque não tem mérito lá para ser reavaliado. Ok? Valeu a pena chamar atenção para esse detalhe da discricionariedade, né? Somente o ato discricionário tem mérito. Se revogação é reavaliação de mérito, só se revoga ato discricionário. Ok? Muito importante deixar claro isso. Fechou? Beleza. Vamos avançar e vamos trazer uma outra questão sobre revogação e anulação do ato administrativo, que é a indagação: quem pode revogar? Quem pode anular? Vamos lá, temos um slide só para o tema, joga lá, por favor. Olha aqui, na revogação, quem vai revogar é a própria administração pública. Na anulação, temos o Poder Judiciário e a administração pública, ok? Ambos podendo fazer a anulação. Vamos começar pela anulação? Vamos lá. Quem no Brasil tem o poder de dizer o que é lícito ou ilícito? Quem no Brasil tem o poder de dizer o que é certo e errado? Esse alguém é o Poder Judiciário. Artigo 5º de nossa Constituição, como é que é o inciso, hein? Inciso 35. Isso. Vamos confirmar? A tal, joga lá o slide, olha lá. Abaixo aí de Poder Judiciário, a tal jurisdição una ou única. Artigo 5º. Vamos ver se eu acertei, né? Aqueles incisos lá, a gente volta e meia pisa na bola. Inciso 35, é ele mesmo, olha lá. A lei não excluirá da apreciação do Poder Judiciário lesão ou ameaça a direito. Então, o Poder Judiciário terá sempre a palavra final. Isso é jurisdição una ou única. Logo, quem vai dizer o que é lícito ou ilícito é o Poder Judiciário. Só que este mesmo Poder Judiciário, reiteradamente, gerou a súmula 473. Súmula 473 do Supremo Tribunal Federal fala que a administração também pode anular.
Opa! Olha aí, o próprio Poder Judiciário, olhando para a administração pública, fala assim, olha, a própria administração pode anular. Perfeito! Para que a administração pública vai entrar em juízo para pedir ao Poder Judiciário que anule o seu próprio ato? Que isso? Vamos lembrar que a administração pública é um poder da República, meu amigo, é o Executivo. É um poder tanto quanto eu, judiciário. Então vamos fazer o seguinte, administração, ó, daí mesmo você anula o seu ato que tem vício de legalidade. Você não precisa pedir ao judiciário que faça isso. E esse poder reconhecido pelo Poder Judiciário ganhou o nome, joga lá o slide novamente, olha lá, de princípio da autotutela administrativa. Princípio da autotutela administrativa é a administração anulando seus próprios atos. E olha aqui, mais interessante ainda, além dessa reiterada posição dos tribunais, geradora da súmula 473, agora é lei. Agora foi positivado no 53 da 9784 de 99. Está positivado lá. A administração pública pode, barra deve, deve, barra pode, poder dever, enfim, eu prefiro deve, tá? Anular seus próprios atos. Quer dizer, então, dois são os personagens que podem fazer a anulação. Poder Judiciário, em razão da jurisdição una ou única, artigo 5º, inciso 35 da Constituição da República, e a própria administração pública, artigo 53 da Lei 9784 de 99. Sempre mais interessante citar legislação do que súmula, mas se quiser somar ao 53 da 9784 de 99, súmula 473 do Supremo Tribunal Federal. Ok? Maravilha! E a revogação? Vamos lá, volta lá no slide. Olha ela, na revogação eu botei apenas a administração pública pode revogar. Olha, aqui é uma matéria que vai demandar um estudo paralelo, né? A gente não tem aqui o objetivo nesse encontro de fazer isso, mas no mínimo eu tenho que fazer esse alerta. Você sabe que esse tal mérito do ato administrativo discricionário, que eu me referi há pouco, ele é um tema muito cobrado em concurso público. Primeiro porque é o ato discricionário, né? Aquele que mais chama atenção, sem dúvida nenhuma. E há uma questão interessantíssima sobre o controle jurisdicional do ato discricionário. Se o Poder Judiciário, ao controlar o ato discricionário, pode invadir esse mérito e questionar a íntegra da atuação do administrador. Ok? Matéria interessante, maravilhosa e que prevalece a tese que o mérito não pode ser invadido pelo judiciário. Ok? Vou me limitar a isso, tá? Daria uma outra aula, ok? De mais do que uma hora de duração, tá? E você, nosso assinante aqui do Master, pode assistir perfeitamente a hora que você quiser essa aula lá em administrativo, controle jurisdicional do ato administrativo, ok? Muito bem. Se o judiciário, regra, ao controlar o ato administrativo discricionário, não pode invadir o mérito, e revogação é reavaliação de mérito, então o judiciário não pode revogar ato administrativo discricionário do Poder Executivo. Não pode. Não pode. Porque estará invadindo o mérito, ferindo a independência dos poderes. Olha aqui, o julgador, ele não foi eleito, ele fez concurso público. O julgador não é político, ele é técnico. O julgador não tem mandato eletivo, ele tem cargo e vitalício. Então, o Poder Judiciário não é representante do povo, não é. São pessoas que fazem concurso do mais alto grau de inteligência, ok? Graças a Deus estão lá com toda a isenção do mundo agindo. Mérito é a decisão política
que aquele, esse sim, eleito pelo povo, tem legitimidade para decidir. E essa legitimidade, dada pelas urnas, precisa ser respeitado. Então, o julgador não está lá para mudar tudo que o administrador fez, está lá para controlar e não substituir critérios políticos. Isso tem que ser respeitado. Por isso que a regra, o mérito, não pode ser invadido pelo judiciário. Por isso, consequentemente, o judiciário não revoga ato administrativo discricionário do Poder Executivo. Bom, mas por que esse cara está insistindo do Poder Executivo? Porque tem uma casca de banana aí. Tem uma casca de banana aí. Olha aqui. Você, criança pequena na faculdade de Direito, né? Você que está assistindo essa aula, né, para analista sem especialidade, não é o seu caso, mas você que estudou Direito, né? Criança pequena lá na faculdade, já ouviu o seguinte, isso você que não é formado em Direito, guarda, já ouviu o seguinte, que as funções não são rigidamente distribuídas entre os poderes. Estão lembrados disso? Sua professorinha de introdução ao estudo do direito, né? Te deu essa lição e tá certo. O executivo julga e legisla. Essencialmente administra. O judiciário administra e legisla. Essencialmente julga. O legislativo administra e julga, mas essencialmente legisla. Então essas funções que não são típicas de cada poder são exercidas por eles. O direito constitucional chama, estão lembrados? Funções atípicas. Isso. Imprópria, né? Seu professor preferiu imprópria. Tudo bem. Função atípica ou imprópria. Onde eu quero chegar com isso? O judiciário administra. E quando o judiciário for administrar, ele fará ato administrativo. Quer vinculado, quer discricionário. Vai fazer. Então, peraí. Quando o judiciário estiver fazendo o seu próprio impróprio, perceberam? O seu próprio impróprio ato discricionário, se o judiciário tem liberdade para fazê-lo, o judiciário vai ter liberdade para desfazê-lo. Concorda? É exatamente isso. Então, peraí, eu estou querendo dizer que o judiciário até pode revogar ato administrativo discricionário. Desde que seja o seu próprio, impróprio ou atípico ato. Porque se ele teve liberdade para fazer, ele vai ter liberdade para desfazer. Perfeito? E olha, gente, especialmente com a Constituição de 88. É muito importante para qualquer concurso que envolva tribunais. Com a Constituição de 88, artigo 99 da Constituição. Os tribunais ganharam autonomia financeira. E quem ganha autonomia financeira, meu amigo, faz ato administrativo à beça para usá-la. Quer um bom exemplo? Se o judiciário tem autonomia financeira, o judiciário é que abre licitações para comprar seu material de escritório. Licitações para fazer o novo palácio do judiciário. Ora, então quando o presidente do tribunal assinar o edital de licitação, ele está julgando? Não, ele está atípico ou impropriamente administrando. E aí, ele pode revogar esse edital de licitação? Pode. Se ele teve liberdade para fazer, ele tem liberdade para desfazer. Ele pode virar e falar o seguinte, olha, a crise econômica, o Estado não está nem com dinheiro para pagar 13º da galera e eu vou construir um novo palácio do judiciário. Não está na hora, não está na hora, você é apedrejado aí fora, revogo esse edital de licitação, porque eu tenho sensibilidade e percebo que não é o momento de gastar dinheiro com isso. Perfeito. Perceberam? Mas do Poder Executivo, o judiciário não vai lá, não. Não vai lá meter a mão na cumbuca do Executivo, porque ele não tem legitimidade para invadir o mérito e tomar decisões políticas, governamentais. Quem tem esse poder é o Executivo, aquele cara eleito pela coletividade. Não quer dizer que o Judiciário não controlará o ato discricionário. Isso é uma outra coisa. Claro que vai controlar, mas não vai poder invadir o mérito da atuação. Ok? Então cuidado, hein?
quem pode revogar ato administrativo discricionário do Poder Executivo. Só o Poder Executivo. Acabou. Ok? Só o Poder Executivo. Em respeito à independência e harmonia dos poderes. Agora, atenção. Dentro dessa questão, que é só o Executivo revoga o ato discricionário que ele mesmo fez. A pergunta é, uma variação, quem dentro do Executivo pode fazer tal revogação? Quem dentro do governo pode fazer a revogação? Duas respostas, dois personagens. A mesma autoridade que o fez, perfeito, né? A mesma autoridade que fez. Se eu tenho liberdade para fazer, eu tenho liberdade para desfazer. Não se esqueçam que revogação é um ato discricionário que recai sobre o outro ato discricionário. Então eu tenho liberdade de fazer tanto um quanto o outro, ok? A hora que eu quiser reavaliar o mérito, eu vou lá e reavalio, ok? Muito importante ficar claro isso, tá? Então, quem fez, revoga. Agora, não se esqueça, outra matéria muito importante, previsto no nosso programa, aliás, também para técnico, não só para analista, que são os poderes administrativos. E dentre os poderes administrativos, tudo bem que o mais famoso é o poder de polícia, né? Claro, o mais famoso, capítulo separado na maioria dos cursos, né? Os outros poderes vão num capítulo só, mas existe um poder chamado poder hierárquico, que é típico da função administrativa. Atenção, olha aí, muita atenção. Eu não falei que é típico do poder executivo. Eu falei que é típico da função administrativa. Então, onde quer que tenha função administrativa, tem hierarquia. Onde normalmente eu acho a função administrativa? Claro, no Poder Executivo, evidente. Mas vem cá, o Judiciário também não faz ato administrativo? Não acabamos de ver isso? Sim, faz. Então, o Judiciário exerce função administrativa. Olha que questão interessante, até invadindo um pouco o direito constitucional. Não tem hierarquia nos tribunais. Não tem. Porque não tem função administrativa lá. Lá é função jurisdicional. Os tribunais, você tem divisão constitucional de competência. Cada macaco no seu galho, ok? É isso. Mas quando o tribunal faz função administrativa, meu amigo, aí tem hierarquia entre o presidente, o vice-presidente, o corregedor. Cuidado com esse detalhe, né? Porque a hierarquia acompanha a função administrativa. Logo, além da mesma autoridade que fez o ato poder revogá-lo, seus superiores hierárquicos, quanto existirem acima dele, poderão revogar o seu ato. Ok? Quantos existirem acima dele, poderão revogar os seus atos. A hierarquia que é inerente à função administrativa, que é óbvio, dia a dia do Poder Executivo, garante isso. Ok? Pegaram, então? Vamos avançar? Terceira e última questão sobre o tema. Efeitos. Quais os efeitos da revogação? Quais os efeitos da anulação? Olha lá o nosso slide sobre isso, finalizando aqui as questões. Extinção do ato administrativo, principais formas de revogação e anulação, efeito da revogação, efeito ex nunc, efeito da anulação, efeito ex tunc. O que, que é isso? Olha aqui, facilita muito a compreensão isso aqui, olha. Efeito ex nunc da publicação do ato em diante. Efeito ex tunc retroage até o dia do ato ilegal e desfaz tudo que foi feito com a ilegalidade. Ex tunc retroage, ex nunc do ato em diante. Então vamos lá. Anulação atinge ato ilegal. Eu gosto muito de uma frase da súmula 473. Vamos voltar na súmula 473. E olha lá. A administração pode anular seus próprios atos quando eivados de vício que os tornam ilegais. Agora, porque deles não se originam direitos. Essa frase não foi parar no 53 da Lei 9784. Porque deles não se originam direitos.
Então, de ilegalidade não se originam direitos. Então, meu amigo, ao anular um ato administrativo, eu vou retroagir a data do ato ilegal e desfazer tudo o que foi feito com base na ilegalidade. Por isso que se fala que a anulação, o efeito é ex tunc. Desfaz tudo o que foi feito com a ilegalidade. Agora, olha aqui. A revogação não atinge ato lícito? A revogação não é reavaliação de mérito? Ora, se o ato é lícito, na revogação não tem nada que desfazer para trás, né? Olha lá, o ato é lícito. Pelo contrário, tem que respeitar direito adquirido, como está na questão. Aliás, como está na lei, né? E quanto também na súmula 473. Então, a revogação é da sua publicação em diante. A revogação não retroage. Então, quando eu revoguei lá as permissões de uso para os trailers lá na orla marítima da Barra da Tijuca, eu não mandei ninguém devolver dinheiro nenhum que ganhou. Por quê? Porque não vai retroagir, pô. Se eu estava aí, porque eu permitia. Daqui para frente eu não permito mais. Olha aqui, daqui para frente eu não permito mais. Efeito da revogação, ex nunc. Ok? E olha, atenção, não é muito convencional falar isso, mas eu vou aproveitar essa última questão e jogar uma variação. Indenização. Se a revogação respeita o que foi feito até então, revogação regra, sem indenização. Não tem que indenizar ninguém, porque eu não retroagi, eu não desfiz nada, respeitei direito adquirido, daqui para frente não pode mais, meu irmão. Então, regra, revogação, não se fala em indenização. O problema está aqui. Não há clareza na doutrina, pouquíssimos autores falam se da anulação deve gerar indenização. Pouquíssimos. Então, só fale isso, só trabalhe isso se não tiver jeito. Tá lá na pergunta, pediu, tem que marcar, ok? Muita atenção. Numa segunda fase, que vai ter certas discursivas, né, para alguns, redação para os outros, aí, meu irmão, fica atento. Porque eu quero deixar claro o seguinte. Eu costumo usar a previsão legal. Ué, o senhor acabou de falar que não tem lei sobre o assunto? Peraí, calma. A previsão legal sobre anulação de contrato administrativo, que é matéria também para nossa prova, ok? Não há nenhuma regra falando sobre o efeito da anulação de ato, mas de contrato existe, ok? E a gente pode, por similaridade, pegar um parâmetro lá, não pode não? Olha aqui, é o 59, abrei 8666 de 93, artigo 50. É, aliás, não é 50 não, é anulação 48, se não me engano. Vamos lá, agora eu me enrolei, mas a gente acha. 8666. 49, acho que é isso. Artigo 49. Anulação do procedimento licitatório. Eu quero anular o contrato. Espera aí. Autoridade competente pode aprovar na que revogação e anulação. Tem um artigo. Puxa, estava indo tão bem. Logo no finalzinho fui me enrolar, mas eu vou achar. 58, 58 é cláusula exorbitante, né? 78. 78. Não, também não é 78, não. Deixa eu ver. 78, extinção do contrato. Não, eu quero um que fale sobre os efeitos. Ele não é tão alto assim. 59. Desculpa, minha gente, achei. Demorou, isso acontece com as melhores famílias, ok? Então vamos lá, você berrando aí, 59, valeu. Obrigado pela força, que estou meio surdo também, né? Ficando velho é um problema. Vamos lá, 59. A declaração de nulidade do contrato administrativo opera retroativamente. Olha, o efeito é o mesmo da anulação do ato e do contrato. Olha aqui, está escrito, né? Opera retroativamente, efeito ex tunc, impedindo os efeitos que ele ordinariamente deveria produzir, além de desconstituir os já produzidos. Olha lá, de ilegalidade não se originam direitos. Então, olha só, caput do artigo 59 do 8666, o efeito da anulação do ato e do contrato é o mesmo. Efeito ex tunc. Parágrafo único do 59. A nulidade não exonera a administração do dever de indenizar o contratado.
pelo que este houver executado até a data em que ela for declarada, salvo se ele contratado deu a causa da ilegalidade. Quer dizer, então, olha aí, no contrato gera indenização. A anulação indeniza o contratado pelo que ele fez até o dia da anulação. Ok? Então penso que, por similaridade, em matéria de ato administrativo, a anulação gera direito à indenização a prejudicados de boa-fé, digamos assim. Prejudicados de boa-fé. Procure isso na doutrina. Vê se o seu autor que você escolheu fala isso. Provavelmente não vai falar. Mas se ele falar, conta para todo mundo que ele merece. São poucos que falam se da anulação, da revogação, gera direito à indenização. Tá legal? Olha aqui, meus amigos. Com isso, a gente passeou pela extinção do ato administrativo. Chamei atenção para variações que não concordo, no meu entender, que existem. Mas fazer o quê? Estão aí. E me prendi especialmente na revogação, na anulação e nas três questões básicas sobre o tema, né? Qual o objeto, quem pode e quais os efeitos. Ok? Espero ter ajudado aí no seu estudo. E vamos para as indagações. Existe alguma indagação aí no chat, Natália? O que é que temos aí? Professor, o Éder perguntou o seguinte. Se o executivo erroneamente interpretou que o ato era discricionário, mas na verdade era um ato vinculado, o judiciário vai poder anular esse ato em caso de legalidade? Éder, né? Eu acho que ele está perguntando se o judiciário pode anular a revogação da administração. Ou, outra variação, se o judiciário pode anular a anulação da administração. Acho que eu poderia estender essa indagação para esses dois lados. Olha aqui, a resposta está na frase final da súmula 473. Em todos os casos, olha lá, ressalvada em todos os casos, apreciação judicial. Quer dizer, então, a administração pode revogar os seus próprios atos e a administração pode anular os seus próprios atos, ressalvado em todos os casos, palavra final, apreciação do judiciário. Então, se a administração olha para um ato vinculado e entende que ele é discricionário e resolve revogá-lo, o prejudicado vai a juízo pedir a anulação da revogação, porque ela não deveria ter acontecido, já que o ato é vinculado. Creio que tenha sido essa a principal indagação aí do Éder. Mas eu falo qualquer outra coisa também, ok? Em anulação, a administração erroneamente anulou um ato que não tem vício de legalidade. O prejudicado pode a juízo e pedir a anulação da anulação, porque a palavra final é do Poder Judiciário. Ok? O que mais que nós temos aí? Professor, o Renan perguntou se existe alguma possibilidade de uma anulação gerar efeito ex nunc. Olha, a pergunta é complicada. Ele indaga, mas eu tomaria cuidado que a prova é federal, né? O Renan pergunta se existe a possibilidade da anulação ter efeito ex nunc. Olha, a anulação está aqui, né? A regra é o ex tunc. A revogação está aqui. A regra é o efeito ex nunc. Essas são as regras, tá? Não vejo em âmbito federal variação para essa resposta. Nosso concurso é em âmbito federal. O que existe é no estado do Rio de Janeiro essa possibilidade, tá? O estado do Rio de Janeiro tem a lei 5427 de 2009. Essa lei é similar àquela que a gente tem que estudar para essa prova, que é a lei federal 9784 de 99, que durante a aula eu usei o artigo 53, ok? Essa lei aqui é processo administrativo federal, essa lei aqui é processo administrativo do Estado do Rio de Janeiro. E nessa lei, no artigo 53, parágrafo 3º, admite que o administrador no estado do Rio de Janeiro faça a opção. Detalhe, deixa claro que a regra é ex tunc. Mas, por questões de segurança jurídica, aí tem palavras bem claras de exceção, tá? Excepcional interesse social, o administrador poderá optar por outros efeitos. A gente vem chamando isso até de modulação dos efeitos da anulação. Mas essa modulação, hoje, eu afirmo, só existe aqui, ó, no estado do Rio de Janeiro.
Porque essa lei só vale para o Rio de Janeiro. Na lei federal, que seria interessante para o nosso concurso de Tribunal Regional Federal, não há essa menção. Então, para esse concurso, eu diria que não há variação do efeito da anulação. Ok? Concursos federais não há. No estado do Rio de Janeiro, há essa possibilidade. Se você um dia fizer fazer concurso para técnica na lista do TJ, você vai usar essa lei aqui, TJ Rio de Janeiro, tá? E não essa lei aqui, que vale para a União, tá? Vamos lá. Professora, Samantha perguntou como a jurisprudência vem se posicionando a respeito da possibilidade de a anulação do ato administrativo gerar indenização. Olha, dificilmente você encontra a matéria, senão eu já teria até apelado para a informação da jurisprudência. Tá? Então, não conheço jurisprudência em relação à indenização sobre ato administrativo. Por isso que toda hora que me perguntam isso, eu saio pela tangente e vou lá na lei de licitações e contratos. Então, não conheço, não tenho informação de jurisprudência mandando pagar essa indenização. Não vou criar jurisprudência aqui. Então, diria que não tenho resposta para a indagação. Professora Thelma quer saber quais são os elementos do ato que são sempre vinculados e não admitem a convalidação. Bom, são duas perguntas bem diferentes, hein, Thelma? Olha só, os elementos do ato que são sempre vinculados são aqueles três primeiros, competência, finalidade e forma. Esses são invariáveis, né? Competência, finalidade e forma. Os dois últimos têm variação, motivo e objeto, tá? Peço até para tomar cuidado. Tem muita gente que fala assim, motivo e objeto são elementos discricionários. Está errado, porque eles podem ser vinculados também. Tá? Então, motivo e objeto podem ser discricionários, como podem ser vinculados, vai depender do caso concreto. O que não tem variação são competência, finalidade e forma. Esses são sempre elementos vinculados. Agora, há elementos que podem ser sanados é uma outra resposta completamente diferente. E regra. Só dois elementos comportam a sanatória. Regra, ok? Competência e forma. Você perceba que na lei federal, quando eu li o 55, lamentavelmente, ele pisa na bola e não me elenca quais são esses elementos, né? É uma pena. Vamos voltar na 9784 de 99? E olha lá o artigo 55. Em decisão na qual se evidencie não acarretarem lesão ou interesse público, nem prejuízo a terceiros, olha agora, os atos que apresentarem defeitos sanáveis, quais ele não diz, miserável, né? Poderão ser convalidados pela própria administração. Ele não fala. Ele foi omisso. Por isso eu digo, a posição majoritária, esmagadora da doutrina, só dois elementos podem ser sanados. Competência e forma. Competência chama-se ratificação, a sanatória ou convalidação, e a forma, reforma. Tem outras posições, tem alguns autores que aceitam objeto ser sanado e o chamam de conversão, vício de objeto, conversão. Carvalhinho, Diogo de Figueiredo, tá? Mas a posição esmagadora, só esses dois elementos. Mais alguma coisa? Podemos fechar? Olha aqui, lembro... Nossa assinatura até o final do ano está em promoção, hein? Chegou janeiro, já é outro preço. O preço até o final do ano, assinatura anual, R$ 838,80. Isso dá mais ou menos R$ 69,90 por mês. Pô, dá um preço bem legal para a qualidade que o Master te oferece, ok? Tá desconfiado? Assina mensal. Vai pagar R$ 142 no mês e você vai provar se o que eu estou falando é verdade ou não. E vai gostar. E vai passar para anual. Ok? Porque aqui você pode assistir quantas aulas você quiser, a hora que você bem entender. Você pode montar suas aulas, montar o seu script. Você pode fazer o que você quiser. Tem plano de aula que a gente oferece, organiza para você. Tem aqui, tanto analista quanto técnico. Plano de aula, organizando as aulas. Olha, assista essa aula, faça esse exercício. Ok? A gente ajuda o seu caminhar para concurso público, meu amigo. Esse é o nosso objetivo. Tá? Então, espero ter atingido seu objetivo, que você tenha aprendido a extinção de ato. Até uma próxima oportunidade.